DJ Chen! Oh, tio. O que é isso, meu? O que foi, velho? Oxi! Dá um radinho. Você escutar um radinho. O que é que foi? Eu tô dirigindo, né, Biel? Pelo amor de Deus. O que foi, velho? Nada não. Não tem nada. O que você vai gravar hoje, Biel? O que você tá gravando? Não tem nada. O que você tá gravando? O que você tá gravando? Mano, você é doente, o cara vai achar que é com ele. Não buzina não, vai achar que é com ele, mano. Por que você tá gravando isso, velho? Você não tá... Fala com a gente. Por que você não tá falando nada? Biel. Mano, eu tô dirigindo. Biel, o povo vai achar que eu tô buzinando pra eles. E por que você não tá falando, Biel? Tá calado? Ô Biel! Não, Biel! Biel! Pelo amor de Deus! Para, Zé, olha lá, o cara tá... O cara daqui a pouco vai... O cara vai brigar com a gente porque você tá buzinando. E por que você não começou o vídeo até agora? Só tava fazendo... Não, tem meia hora já que tá gravando, não fala nada. É, velho, pelo amor de Deus! Cutucando, Pelo amor de Deus, como que a galera vai saber se o vídeo vídeo começou? é esse? Como que elas vão saber se o vídeo começou? Ou é que eles vão dar like? Por que você tá me olhando? Por que você tá me olhando? Para de me... Biel, vai pra frente. Olha pra frente. Quem foi? Nem assim. O que tá acontecendo com o Biel, velho? Na moral. Eu acho que ele fez aquela cirurgia lá, não? Fez não? Ah, deixa eu ver. Ah, não tá doendo, então tá de boa. Quer ver, pai? Eu vou fazer ele rir, ele não tá falando nada, vou fazer ele rir. Quer ver, ó? Vira. Vamos bater um papo aqui. Aproveita e já deixa o like nesse vídeo aí. Mas que é o vídeo? Não vou falar. O que é o vídeo? O vídeo é você pedindo O like. que? Gente. Você só pediu like, só isso, mais nada. Não O gosto de título falar mais desse nada. vídeo vai ser deixa o like. E acabou. Ô, Biel! Oxi, do nada, Dia de mano. pagamento. Por que você tá... Fala! O quê? O quê? O que foi, mano? Ô Biel, Que lambida que foi você essa? viu? É só lambida de vaca no cabelo baindo. Fala comigo, Biel. Cachecol. O que você tá fazendo? É truque de mágica? Esse Biel tá muito new hoje. Tá com cara das balas, meu filho. Não, quero não. Por que você tá gravando sem falar nada? Gente, o Biel tá meio doido. Ah, meu dente! Não sai com essa bala daqui, mano. Quebrou o dente. Mano, ele tá balado no dente. Foi a festa do meu dente. Balado. Não quero balado. Por que você tá gravando sem falar nada? Não, sai de perto de mim, velho. Ô, Nicolas, sai de vídeo. Aqui tá ficando a bala na minha orelha. Você tá pisando Sai no fora. lixo. Olha só, tô varrendo aqui. Você... Qual que é a necessidade? O que você tá me olhando? Olha lá, ele começa a rir, não consegue olhar pra gente sem rir não, mano. Olha lá. Não, mas tô entendendo. O vídeo todo ele tá sem falar nada. Gravando o quê? Ele só falou do like. É, só like. Você fala, deixa o like. Logo no vídeo já pedi like. Nicolas, esse cara fala é um like, né? É. Você quer rir? Você viu? Cadê? Saiu correndo ali, ó. Olha lá, pai. Olha lá. Cadê? Olha lá. Cadê? Passou lá no fundo. Pulou ali, Nicolas, entendeu? Voou, irmão. Olha lá. Correu, já era, velho. Voltou. Ah, é o Biel. Não. Quero saber qual que é a necessidade. Por que você não tá falando? Porque, ai! Isso não tá grande, corta ela pra limpar minha orelha.
Sai limpando meu cabelo. Boa, joga lixo pra mim. Nossa, Vai velho. limpar. Você vai limpar. Velho, Vai pelo limpar. amor de Deus. Pô, Biel, pá. Não. Faltam 3. Mas vai ficar muito cansativo, não? Não vou passar graça. Sabe, essa bolsura. Ele pegou meu celular. Biel, não faz isso. Não faz isso, Biel. Ô, Biel! Olha o que ele fez. Me dá isso aqui, eu vou molhar sua câmera. Bota aqui. A câmera não pode, né? Nossa, mano. Tá bugado. Tá bugado. Ontem eu perdi tipo 300 chaves. O que foi, mano? Deixa eu passar. Ontem foi tipo. Deixa eu passar, Biel. Por que você tá gravando de novo? Deixa eu passar, Biel. Sai, Biel. Sai, Biel. Sai, Biel. Sai. Biel, por que eu não posso passar? Eu tô conversando com os caras aqui, velho. Ô, olha aqui. Não, Biel, você tá muito chato, velho. Nossa, não vou passar. Não vou passar. Oi, Biel. O que foi? E nada, né? Aí, Biel, você quer uma mão, né? Você quer uma mão? Uma mão. Shunai? Ô, Biel, o que você tá arrumando? Me dá, vou gravar esse negócio agora. Nossa, Biel, velho. Não fala nada. Ó, você vai deixar o cara fazer um trem desse? Nossa, você tá fazendo aqui um longe pra ele da hora, tá bagunçando meu cabelo. Que isso? Abuso. Ainda tem alguém que tá me ajudando que lava vazia aqui, olha só. Isso aqui. Não, Para, Zé, deixa eu ajudar. tá me ajudando aqui. Nossa, Biel. Não, sai fora. Uai. Aqui, fazendo um bolinho de chuva pra vocês, tá? Que ótimo. Puxi. Ah. Olha lá, ele vai fazer o mesmo que ele fez com o meu. Você vai deixar? Ele fez isso com o meu também. Mordeu tudo. Mano, você é doido? Se estragar, você não dá o celular, velho. Oxe, ligou o flash. Nossa. Biel, você tá provocando. Tô quieto na minha, você vai e pega meu sangue, velho. Sai, Bia, tá sem luz, você tá fazendo isso ainda, velho? Eu vou correr pra você me ver. A gente ficou o dia inteiro tirando as balas do pacote. Ai, tia, suas minha cara, Biel. Mas acabou isso. Ai, nossa, sai daqui. Eu falei que eu fumi? Biel. O que foi? Que? Fala! Nossa! O que tem lá? Nossa, Biel, sobre sua reforço, você percebeu, não? Pelo meu casulo. Porque pra mim era mexido. Tinha pouco. Ah, é? Você? Olha, maluco. Não, porque tem pouco, entendeu?
Eu não posso não, mano. Caramba, Biel, você tá insuportável, mano. Para! Mas a gente faz aquilo lá que dá. Mano, o Biel tá muito chato. Já chega, já chega. Você tá suportando, Biel? Não. Tá suportando? Tá suportando, Biel? Graças a Deus, você pegou a câmera dele, pelo amor de Deus. Já deu. Já. Não vai. Não vai. Não vai. Não Não, vai. finaliza o vídeo aí, Pedro. Finaliza aí. Ele tá muito chato, galera. Vamos Não, fazer o ele Biel não falar. tá nem falando. Aqui, ó. Faz cosqueira aí pra ele falar. Vai. Graças a Deus. Pelo amor de Deus, não, sai de pé na câmera, ó, eu pai vamos encerrar aqui. Galera, deixa o like nesse vídeo aí, se inscreva se você não é inscrito. Tamo junto e vamos sair daqui pra eu descobrir. Não, sai, fica aí. É isso aí, galera, valeu, falou!